Bem-vindo ao Ho'oponopono abençoado. Um espaço sagrado para cura, reconexão e transformação interior. Hoje vamos falar de algo que poucas pessoas percebem. A dor física que você sente pode estar ligada a memórias emocionais presas no seu corpo. E se eu te dissesse que essa dor pode não ser apenas física, mas também um sinal do seu subconsciente pedindo cura? E que existe uma forma simples, amorosa e poderosa de limpar essas memórias e aliviar o que você sente. Essa forma é o Ho'oponopono. Uma oração de amor capaz de apagar memórias de dor e trazer paz ao corpo e à alma. Muitas vezes, uma dor no corpo não vem apenas de um esforço físico ou acidente. Ela pode estar carregando um registro antigo. Um momento de medo. Uma perda dolorosa. Uma raiva não expressada. Uma mágoa guardada por anos. O corpo guarda histórias. Ele lembra do que a mente já tentou esquecer. Cada tensão, cada dor crônica, pode estar ligada a uma memória inconsciente. E aqui entra o poder do Ho'oponopono. Quando você repete as palavras sagradas com intenção e amor, você está falando com a sua própria memória, pedindo perdão, soltando, liberando. Sinto muito, reconhece que algo está ali pedindo cura. Me perdoe, liberta a energia presa no seu corpo. Eu te amo, restaura o fluxo natural da vida. Sou grata, confirma que a cura já começou. Imagine que sua dor seja uma criança assustada pedindo colo. Ao invés de lutar contra ela, você acolhe. Ao invés de ignorar, você escuta. O processo é assim. Reconhecer, coloque a mão sobre a parte do corpo onde sente dor. Aceitar, respire fundo e permita-se sentir, sem julgamento. Falar com amor, repita o Ho'oponopono direcionando as memórias que estão ali. Exemplo. Memórias nesta dor no meu ombro, sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Quanto mais você pratica, mais o corpo relaxa, e o que antes parecia só físico começa a se dissolver. Vamos fazer juntos agora? Sente-se confortavelmente. Feche os olhos. Respire profundamente. Leve a mão até o local da dor ou desconforto. Imagine uma luz dourada envolvendo essa parte do corpo. Com voz suave ou mentalmente, diga: memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata.
Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo.
Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe.
Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias dessa dor, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Obrigada e lembre-se, você não é a dor. Você é a presença que observa, ama e cura. O divino vive em cada célula do seu corpo. Quando você se conecta com ele, nada é impossível. Se este vídeo falou com seu coração, curta, compartilhe e se inscreva no canal. Vamos seguir juntos nesse caminho de luz, amor e libertação. Com todo o meu carinho e bênçãos. Aloha!